Oiê, bom dia, meus amores, tudo bom com vocês? Tá um pouquinho escuro aqui, porque eu tô numa pousadinha aqui em Maceió e acabei que depois, num outro vídeo, eu comento com vocês porque é que eu vim pra cá e eu vou mostrar pra vocês uma pousadinha super gostosinha que eu tô. Então, ela tem a luz um pouquinho mais fraca, mas tá bom também porque eu vim pra relaxar mesmo, pra descansar. Vou mostrar, que chama Mamalu o nome da pousada. Uma pousadinha bem familiar aqui, com uma avaliação bem boa no Booking. Ó, gente, acabei achando a luz aqui, tava apagado, ó. Mas aqui tem essa luzinha aqui que a gente acende, ela fica mais clara. Então, entrando aqui, tem uma cortina blackout, também tem uma cortininha aqui de persiana, também que dá para dormir bem confortável. O ar-condicionado bem silencioso, ó, que gostoso. Tudo novinho, gente. Olha, limpo, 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 limpo. Fantástica a limpeza aqui, ó. Isso aqui é coisinha do chão, tá vendo? Não é sujeira. Tá maravilhosa a limpeza. Aqui tem um espelho. TV, ele ia me ensinar a ligar, mas eu nem uso TV, né, gente? Então, pra mim, TV é uma coisa completamente dispensável. Aqui, dois copos. Ele já deixou aqui no frigobar aguinha pra mim, ó. Tá vendo? Gostei muito da pousada. O Felipe, que é o mocinho que fica ali na frente na recepção, muito hospitaleiro, simpático, atencioso. Gostei bastante. Indico essa pousadinha, viu? Aqui então é um quarto que tem uma cama de casal e também temos aqui uma caminha de solteiro com outra cama embaixo. Então dá para até quatro pessoas, né? Um casal e dois filhos, no caso. Aí sou só eu, né? Vou usar só a cama de casal. Aqui tem um enfeitezinho na cama, bem bonitinho, ó, que daqui a pouquinho eu já vou destruir, né? Que vocês sabem que eu já chego bagunçando tudo, né? Olha que bonitinho, gente. Já ganhei um bombonzinho, a toalha enfeitadinha, olha, lindo, muito gostoso. Aqui esse acho que é um lençol pra gente se cobrir, né, de noite. Olha, cama gostosa também, tudo novinho, gente. Olha, fantástico, viu? Gostei bastante. Agora vou mostrar o banheiro aqui para vocês. Banheiro bem grande, gente. Olha, grande banheiro, limpinho, ó, tudo higienizadozinho, box limpinho, ó. Muito boa a pousadinha, viu? Gostei bastante. Chama Mamalu, aqui em Maceió, fica na praia de Pajuçara, tá? Então podem vir aqui. Olha, tem grande aqui esse espelho aqui para você se arrumar antes de sair. Tá aqui, ó, as coisinhas para você tomar banho, toquinha pra cabeça. Olha, gente, eu não, vocês sabem que eu prefiro apartamento, né? Mas você sabe que agora, ultimamente, eu ando, acho que até optando por ficar numa pousada, porque às vezes a pousada sai mais em conta, com cafezinho da manhã. Você é a única coisa que você não tem para você cozinhar, né? Mas também essas passeadas rápidas que eu tô dando, nem tô cozinhando, né, gente? Porque nem dá tempo, né? Então, acho que para essas viagens curtas, realmente ficar num hotelzinho, numa pousada, é mais conforto e mais gostoso, né? Você já acorda, já tem o cafezinho da manhã, já tá tudo assim bem arrumadinho, né? Se bem que às vezes o Airbnb também tem, proporciona isso, né? Que às vezes a gente não dá muita sorte ali de pegar o apartamento, né? Então agora eu vou descer com vocês, vou mostrar aqui a pousada toda, vou mostrar a sessão que toma café. Amanhã eu filmo também tomando um cafezinho da manhã lá. Bom, agora, gente, eu vou apagar então essa luz aqui e vamos. Olha que gostoso que fica, gente. Olha que aconchegante. Demais e gostoso, né? Vou mostrar o resto aqui da pousadinha para vocês e vou entregar ali a chave. Vamos dar um pulinho lá na, como que chama? Na praia, né? Vamos ver se eu vou na praia lá. Aí aqui o corredor. Aí tem uma salinha aqui de convívio. Acho que pra você sentar, bater um papo aqui, ó. Aguinha, se quiser, mas já tem lá no quarto. Bem gostosa, viu? Aqui acho que tem mais quartos pra cá, ó. Mais quartos. E agora a gente vai zanzar, né? Os andaires. Olha, enfeitinhos aqui na parede. São selos, né? Muita
são os selos de viagem, de correspondência. Ah, que bonito pra cá. Posso mostrar aqui, Felipe? Não tá ali? Será que aqui? Acho que é mais quarto aqui, tá vendo? Tem um jardinzinho de inverno aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Acho que aqui é mais quarto, sim, ó. Muito aconchegante a pousada, viu? Gostei bastante. Que ela é de seu Valnei, acho que a esposa. Muito bom. A Mamalu é o nome da pousada, tá, gente? E aqui é onde faz o café da manhã. Olá, boa tarde. Estou mostrando aqui a pousada pro meu pessoal do YouTube. Aí eu tô falando para eles que aqui então é o local que faz o café da manhã, né? E amanhã eu venho tomar o cafezinho antes de ir embora. E vou mostrar o cuscuz, que diz que é fabuloso esse cuscuz aí. Vi o comentário lá no Booking, que todo mundo tá falando aí bem do cuscuz. Eu já falei pro pessoal o nome da pousada, depois eu passo aqui o endereço para eles e coloco, o senhor tem Instagram da pousada? Então daí a gente já passa o Instagram também lá, pro pessoal acompanhar, tá? E amanhã então eu venho para filmar aqui o cafezinho da manhã também, tá bom? Obrigada por enquanto, viu? Bom, gente, então vim aqui tomar o café da manhã, vou mostrar pra vocês mais ou menos. Aqui tem bastante gente, aqui não vai dar pra gente conversar muito, então vou fazer uma visãozinha panorâmica aqui. Ele colocou ali na televisão umas imagens ali mostrando a vista panorâmica da cidade aqui de Maceió, e daqui a pouco eles vão começar a servir aqui o cafezinho da manhã, tá? Então vamos aguardar e logo eu já venho falar com vocês mais um pouquinho. Olha, gente, então ele serve aqui pra gente na mesa. Ele serve, já tem uma garrafinha de café aqui. O café não vem com açúcar, daí você põe o açúcar, o adoçante. Eu vou tomar primeiro um cafezinho preto, porque acabei de acordar, né? Vocês sabem que eu pra acordar sou meio lenta. Aí já veio um suquinho de pitanga aqui, ó, que delícia, gente. E mais esse aqui que eu não lembro o que foi que eu pedi. Acho que era caju, acho que eu pedi. Então vou experimentar aqui e já vou. Mas antes eu vou tomar meu cafezinho preto, tá? Daí a hora que eu começar a comer eu mostro mais coisas pra vocês. Gente, ela é bastante coisa. Na verdade, você faz um pedido antecipado quando você chega. Você marca algumas coisas que você quer comer. Aqui, ó, é muito, muito suco, claro. Eu não vou aguentar nem tomar metade disso aqui, porque eu nem como de manhã, né, gente? Você sabe que o meu é esse aqui, que é o meu combustível matinal, né? Mas eu vim aqui para mostrar para vocês que realmente é fantástico o café da manhã aqui da Pousada Mamalu. Ah, muito obrigada. Olha, o saquinho para colocar a máscara, né? Então, olha, tô vendo que essa pousada aqui, gente, o padrão dela é um padrão realmente europeu aqui de atendimento, viu? Fantástica, realmente a nota 10, 5 estrelas mesmo essa pousada aqui. Vou colocar então a minha máscarazinha dentro do saquinho e já volto pra gente conversar mais um pouquinho. Gente, esse daqui é um cuscuz aqui na casa que eles fazem. Aqui também iria queijo coalho e algumas outras coisas. Mas como eu coloquei que eu sou intolerante à lactose, eles fizeram um separado pra mim. Então eles tiraram o queijo, tá? Na verdade eu ia comer na cumbuquinha, mas como eu não sei se eu vou comer tudo, eu coloquei aqui nesse pratinho. Vou experimentar aqui um pouquinho e vou depois usar esse mesmo pratinho aqui para comer a minha surtinhas que eles trouxeram também, que eu pedi melão e melancia, tá? Então eu vou experimentar agora o cuscuz da casa aqui e ver se realmente é gostoso. Gente, eu vou comer tudo o cuscuz, sim. Que maravilha, que delícia. Maravilhoso o cuscuz, viu? Meu Deus. Tô tendo que me comportar pouco, né, gente?
Porque tá cheio aqui o salão. Então, para não precisar fazer muito estardalhaço aqui que eu faço geralmente para conversar com vocês, né? Então, eu tô um pouquinho mais confortada. Mas tá maravilhoso o cuscuz, viu? Gente, ó, tô comendo ele com garfo e faca. Nem sei se é assim que come, tá? Tô comendo ele assim, porque o outro cuscuz que eu comi, ele era tipo um bolinho, né? E esse aqui, ele é tipo um solto. Então, não sei se come com colher, se come com garfo e faca. Tô comendo com garfo e faca aqui no pratinho que eu peguei aqui. Agora, se tá certo ou não, já não sei dizer. Fala aqui nos comentários se tô comendo o cuscuz certo ou não. Gente, agora vou provar o suquinho de pitanga, ó. Que delícia! Vou provar o suquinho de pitanga, então. Eu adoro pitanga, gente. Eu tinha um pé de pitanga numa escola que eu tinha lá no interior de São Paulo. Também tá sem açúcar, tá? Vou colocar uma suquinha aqui. Acabei usando essa colher aqui pra mexer meu café. Aí agora tá com um pocinho de café, eu tô misturando com a pitanga. É tanta coisa, gente, que eu não sou acostumada a comer de manhã. Tô até perdida aqui. Adoro. Gente, que delícia esse suco, ó. Quem sabe se eu começo a mudar os meus hábitos, né? Começo a ficar em pousadas pra eu poder tomar um café de manhã e até ficar mais nutrida, né? Porque o correto é você comer de manhã, né? É que eu realmente de manhã sou bem aleatória mesmo, é só o cafezinho preto. Isso é por nove. Essa é por nove. Essas duas são municípios. Top, gente. Agora, de frutinha, ele trouxe pra mim manga. Tudo eu que pedi ontem já, tá, gente? Eu que escolhi as frutas, tudo. Manga e melãozinho. E ali uma banana que eu não vou aguentar comer, claro, né? E ainda tem mais pãozinho aqui, ó. Depois eu vou querer tomar esse suco de caju e mais um café, porque vocês sabem que eu gosto de tomar um cafezinho de manhã, né? Então agora eu vou de frutinhas. Gente, então, ó, tô tomando aqui o suquinho de pitanga, que foi o que eu mais gostei. Aquele ali tomei só um pouquinho, que eu acho que é o caju que eu pedi. E abri mão de comer um pãozinho agora pra poder comer um pouquinho mais do cuscuz, que o cuscuz é maravilhoso. E eu não vou comer mais esse cuscuz, né, que eu tô indo embora. E agora pãozinho a gente encontra em todo lugar, né? Se bem que o pãozinho aqui do Brasil também é maravilhoso, né? Então eu vou comer um pouquinho mais de cuscuz e vou abrir mão de comer um pãozinho com manteiga aqui, que é o que eu gosto bastante também. Mas bora lá, que ele vai trazer mais um pouquinho de cuscuz pra mim. Gente, olha, peguei mais cuscuz aqui. Falei que não ia comer nada, acabei pedindo duas vezes o cuscuz. O cuscuz é a Mamalu mesmo que faz, a moça tava falando pra mim. E a Mamalu é médica. A Mamalu que é a proprietária aqui do apartamento junto com o esposo dela. É uma pousada familiar, né? Então agora fiquei sabendo que ela mesma que faz o cuscuz. Olha, parabéns, viu? Não sei qual que é a especialidade médica dela, mas o cuscuz dela é muito bom, viu? Gente, pra quem não ia comer, me atraquei com o cuscuz aqui, com as frutas, com o suco. Esse suco de pitanga tava fantástico, viu? Bom, gente, então com essa aqui do café, eu me despeço aqui do vídeo da pousada Mamalu. Indico pra vocês, é fantástica, gente. Olha, as roupas de cama são cheirosíssimas, a limpeza é fantástica. É tudo impecável, impecável. E o atendimento e esse café da manhã, que ontem eu cheguei com o Felipe me atendendo. Um menino doce, educado, atencioso.
valeu a pena ter vindo para cá. Indico para todos. Esse eu fiz pelo Booking, também tem o link aqui do meu cadastro. Se você se cadastrar também pelo meu cadastro no Booking, você também tem um descontinho ali na sua primeira viagem. Bom, eu deixo um grande abraço aqui da pousada Mamalu. Espero que vocês tenham gostado de conhecer essa pousada fantástica, que sim, tem padrão europeu de atendimento aqui. Olha, eu não tô sendo patrocinada não. Tô falando porque realmente eu gostei mesmo da pousada e vocês sabem que quando eu gosto eu falo mesmo, tá bom? Então tchau, gente, até o próximo vídeo ainda aqui em Maceió.